Não há nada tão ruim que não possa piorar. Bolsonaro, você e eu sabemos, está encalacrado após a divulgação das provas de que tentou mesmo um golpe antes das eleições para evitar que Lula tomasse posse. Você e eu também sabemos que ele não pode mais fugir para Miami ou para Itália ou para as Arábias, pois seu passaporte está nas mãos da PF. Uma prisão de Jair Bolsonaro é iminente. Você e eu sabemos disso, mas não sabemos ainda o quanto as coisas podem piorar para o ex-presidente hoje inelegível. A novidade é de que a PF não gostou nada de saber que a delação premiada feita pelo ex-ajudante de ordens de Bolsonaro está incompleta. Bem completa. Na prática, importa para nós que Cid terá que falar mais. Segundo fontes da Polícia Federal, os últimos documentos, vídeos e mensagens obtidos demonstram que o antigo braço direito de Bolsonaro escondeu muita coisa. Justiça seja feita. Parte do fio solto da trama golpista só foi descoberto graças ao celular de Mauro Cid. O aparelho foi apreendido durante a investigação na fraude do cartão de vacinas da família, mas o que a PF encontrou lá foi muito além do que se esperava. No celular havia um esquema de fake news que ia desde a associação da vacina contra a Covid a um falso risco de contrair HIV, até informações sobre transporte e venda ilegal das joias sauditas. Mauro Cid foi preso em maio, mas liberado 4 meses depois por decisão do ministro Alexandre de Moraes após a homologação da delação premiada. Agora, se não entregar tudo o que sabe, o tenente-coronel pode voltar para trás das grades. Um novo depoimento será marcado. Os investigadores vão focar, desta vez, nos financiadores dos atos golpistas. Segundo a PF, Mauro Cid participou das negociações dos 100 mil reais que bancaram a hospedagem de uma turma de oficiais em Brasília durante as discussões sobre o golpe de Estado. Jair Bolsonaro tem, portanto, motivos para imaginar que o pior ainda está por vir. Mas não apenas ele, já que podemos estar, enfim, próximos do dia de descobrirmos os tubarões que financiaram com dinheiro grosso a tentativa de melar a escolha do povo brasileiro em 2022.